Se você chegou até aqui, acredite, Deus tem um propósito para este momento. A oração de hoje tem um desafio duplo: te consolar e fazer o seu amado notar você como antes. Uma oração para quando você estiver se sentindo invisível para ele. Há momentos em que o coração da mulher dói de uma forma quase inexplicável, porque não é a ausência física que machuca, mas a ausência emocional. E quando você fala e não é ouvida, ama e parece não ser vista, quando tudo o que você deseja é um olhar, um gesto, um sinal de que você importa. Por isso eu creio que Deus me inspirou com essa oração. Ela foi construída junto ao Espírito Santo para alcançar exatamente o ponto de onde a dor se instalou e transformar essa sensação de invisibilidade em restauração, conexão, em presença verdadeira. Então eu escolhi essa oração para ser aquela a ser proferida e ouvida no silêncio do seu quarto, no aconchego da sua cama, enquanto você dorme. Exatamente. Deixe a nossa voz ecoar até o fim desse vídeo e acorde se sentindo amada novamente. Mas antes de mais nada, por favor, deixe nos comentários seu nome e o do seu amor. Eu e minha família vamos orar pela restauração do seu casamento. E não se esqueça de curtir esse vídeo, se inscrever no canal e também compartilhar este vídeo com alguém que precisa se entregar a Deus, entregar o momento da sua vida conjugal. Fazendo isso, estaremos participando da grande jornada de evangelização. Você sentindo-se que esse distanciamento emocional só aumenta, lembre-se, existe um caminho de cura espiritual profundo. O propósito 30 dias de milagres para a restauração do seu relacionamento. O link está na descrição e ele pode ser o elo que falta em sua vida de dedicação a Deus. Vamos orar. Procure se recolher. Busque a tranquilidade do seu quarto e venha comigo nessa jornada de fé e esperança. Senhor meu Deus, em nome de Jesus, eu me coloco diante de Ti agora, com o meu coração sensível, aberto e profundamente honesto. Pai, eu venho porque estou me sentindo invisível para o homem que eu amo. Sinto que o meu valor se perde no silêncio, que minhas palavras se perdem no ar, que minha presença já não toca o coração dele como antes. Mas eu sei, Senhor, eu sei que o Senhor me vê. O Senhor conhece minhas emoções, conhece meu coração, conhece o meu amor, o meu sentimento, minhas lágrimas escondidas e o meu desejo sincero de viver um relacionamento curado e restaurado. Meu Deus, eu te peço, toca no coração dele agora. Faz com que ele volte a me enxergar, que ele veja o meu amor, a minha dedicação, o cuidado que eu tenho por nós, a mulher que eu sou, a companheira que o Senhor colocou ao lado dele. Remove dos olhos dele tudo o que impede que ele me veja como antes. Distração, frieza, cansaço, influências externas de amigos que não são amigos, mágoas não conversadas, pensamentos de distância, dureza emocional. Senhor, restaura o olhar dele sobre mim, que ele volte a me perceber nos gestos simples, no olhar, no toque, na rotina. Faz ele notar quando eu estou triste, quando eu estou feliz, quando eu preciso de apoio, quando eu preciso de um abraço. Que ele volte a me enxergar não como alguém comum, mas como a mulher que o Senhor escolheu para caminhar ao lado dele. Pai, transforma a maneira dele me olhar. Que o Senhor reacenda nele o brilho, a admiração, o desejo de estar perto, a vontade de compartilhar momentos, a alegria de me ter ao lado. Que cada barreira emocional que o inimigo tem tentado criar seja quebrada pela autoridade do nome de Jesus. Senhor, eu oro para que o Teu Espírito Santo visite a mente dele agora.
e traga a Ele lembranças do amor que construímos, do nosso início, dos detalhes que nos aproximaram, dos sonhos que começamos juntos, das primeiras palavras que trocamos em busca de uma felicidade plena. Que essas lembranças voltem com força e que tragam ao coração dele uma nova sensibilidade, um novo respeito, um novo caminho. Meu Deus, eu te peço que ele volte a me valorizar, a me proteger, a me considerar nas decisões, a querer minha presença, a sentir falta quando eu não estiver por perto. Que ele sinta novamente aquela conexão profunda que vem de ti, aquela sensação de pertencimento que o Senhor colocou entre nós, porque tu dissestes, ó Pai, e deixará o homem a sua casa, unir-se-á a uma mulher, e serão ambos uma só carne. Pai, eu oro também pelos noivos, namorados, pelos casais que hoje estão lutando para manter viva a chama do amor. Neste momento em que o mundo jaz no maligno, em que as pessoas estão dando ouvidos às coisas tão comuns como isso é normal, que casamento acabou, que os relacionamentos são livres. Ah, Senhor, retira da vida e do coração de todos esses pensamentos. Faz cada um enxergar a grandeza da Tua palavra. Que o Senhor restaure o olhar em todos esses relacionamentos. Que o Senhor restaure o amor. Que o Senhor restaure o respeito. Que o Senhor restaure a cumplicidade. Que nenhuma mulher mais se sinta invisível, pequena ou ignorada. Que o Senhor devolva a honra, o carinho e a atenção e a reciprocidade de todos os casais. Senhor, cura o meu coração também. Eu coloco diante de Ti cada ferida que ninguém vê, cada lágrima que escorreu em silêncio, cada oração que subiu aos céus quando minhas forças já estavam pequenas demais para continuar, assim como estou agora. Tira de mim toda a dor que ainda pesa no peito, toda a insegurança que tenta se instalar na minha mente, todo o sentimento de rejeição que insiste em dizer que eu não sou digna de ser amado. Isso é obra de Satanás. Arranca de dentro de mim todo o pensamento mentiroso que o pai da mentira quer me fazer acreditar em que eu não sou suficiente, que eu não sou importante, que eu não faço falta. Pois eu declaro diante de Ti e contra toda a voz contrária: eu sou Tua filha, eu sou filha do Criador, eu sou filha do Deus que reina sobre todas as coisas. Eu fui criada pelas Tuas mãos, sou conhecida por Ti desde o ventre da minha mãe. E o meu valor não está nas atitudes de ninguém, mas no Teu amor, que é eterno e imutável. Ó Senhor, cuida de mim quando ninguém cuida. O Senhor me vê quando ninguém vê. O Senhor me sustenta quando tudo parece querer desmoronar. Dai-me, Pai, sabedoria para agir quando eu precisar falar, e silêncio quando for melhor esperar. Dai-me paciência para suportar os processos sem desistir no meio do caminho. Dai-me fé para continuar crendo, mesmo quando os sinais foram poucos e as respostas demorarem. Fortalece a minha alma para não desanimar, não desistir e não retroceder por causa da dor. Ensina-me a confiar em Ti, não só quando é fácil, mas principalmente quando tudo em mim quiser chorar. Pai, hoje eu coloco este relacionamento completamente em Tuas mãos. Eu tiro do controle das minhas emoções, das minhas expectativas e do meu desespero e entrego tudo ao Senhor, porque só Tu sabes o que realmente precisa ser restaurado, o que realmente precisa ser curado e alinhado. Entra, Pai, onde eu não consigo alcançar. Restaura o olhar dele para mim, Senhor. Que os olhos que se afastaram volte com clareza, com ternura e com verdade. Restaura a conexão que parece perdida. Restaura a sensibilidade que se esfriou.
Restaura o que o tempo, as feridas e as decepções tentaram destruir. Restaura tudo aquilo que o inimigo está tentando apagar com suas mentiras, confusões e orgulho. Que ele me veja novamente com um amor genuíno, não com frieza. Que ele me veja com verdade, não com dúvidas. Que ele me veja com honra, não com desprezo. Que ele me veja como alguém com quem vale a pena caminhar, construir e permanecer. Que o desejo de estar ao meu lado seja reacendido, não por carência, mas por direção do teu Espírito. Se for da tua vontade, Senhor, refaz caminhos, destrava sentimentos e alinha corações. Mas acima de tudo, refaz a mim. Cura-me primeiro, fortaleça-me primeiro, restaura minha identidade antes de qualquer relacionamento. E mesmo enquanto eu espero pela restauração do que foi quebrado, que o Senhor construa em mim uma mulher mais firme, mais segura, mais cheia da tua presença, capaz de sustentar e de ser sábia dentro do relacionamento. Eu confio em ti, eu descanso em ti, eu espero em ti, Senhor, porque quem deposita a vida nas tuas mãos jamais será decepcionado. Eu oro em nome de Jesus, porque eu creio e eu tomo posse dessa restauração de vida e de restauração no meu relacionamento. Amém, amém e amém. Senhor meu Deus, em nome de Jesus, eu me coloco diante de ti agora, com o meu coração sensível, aberto e profundamente honesto. Pai, eu venho porque estou me sentindo invisível para o homem que eu amo. Sinto que o meu valor se perde no silêncio, que minhas palavras se perdem no ar, que minha presença já não toca o coração dele como antes. Mas eu sei, Senhor, eu sei que o Senhor me vê. O Senhor conhece minhas emoções, conhece meu coração, conhece o meu amor, o meu sentimento, minhas lágrimas escondidas e o meu desejo sincero de viver um relacionamento curado e restaurado. Meu Deus, eu te peço, toca no coração dele agora, faz com que ele volte a me enxergar, que ele veja o meu amor, a minha dedicação, o cuidado que eu tenho por nós, a mulher que eu sou, a companheira que o Senhor colocou ao lado dele. Remove dos olhos dele tudo que impede que ele me veja como antes. Distração, frieza, cansaço, influências externas de amigos que não são amigos, mágoas não conversadas, pensamentos de distância, dureza emocional. Senhor, restaura o olhar dele sobre mim, que ele volte a me perceber nos gestos simples, no olhar, no toque, na rotina. Faz ele notar quando eu estou triste, quando eu estou feliz, quando eu preciso de apoio, quando eu preciso de um abraço. Que ele volte a me enxergar não como alguém comum, mas como a mulher que o Senhor escolheu para caminhar ao lado dele. Pai, transforma a maneira dele me olhar. Que o Senhor reacenda nele o brilho, a admiração, o desejo de estar perto, a vontade de compartilhar momentos, a alegria de me ter ao lado. Que cada barreira emocional que o inimigo tem tentado criar seja quebrada pela autoridade do nome de Jesus. Senhor, eu oro para que o teu Espírito Santo visite a mente dele agora e traga a ele lembranças do amor que construímos, do nosso início, dos detalhes que nos aproximaram, dos sonhos que começamos juntos, das primeiras palavras que trocamos em busca de uma felicidade plena. Que essas lembranças voltem com força e que tragam ao coração dele uma nova sensibilidade, um novo respeito, um novo caminho. Meu Deus, eu te peço que ele volte a me valorizar, a me proteger, a me considerar nas decisões, a querer minha presença, a sentir falta quando eu não estiver por perto.
que ele sinta novamente aquela conexão profunda que vem de ti, aquela sensação de pertencimento que o Senhor colocou entre nós, porque tu dissestes, ó Pai, e deixará o homem a sua casa, unir-se-á a uma mulher, e serão ambos uma só carne. Pai, eu oro também pelos noivos, namorados, pelos casais que hoje estão lutando para manter viva a chama do amor. Neste momento em que o mundo jaz no maligno, em que as pessoas estão dando ouvidos às coisas tão comuns como isso é normal, que casamento acabou, que os relacionamentos são livres, Senhor, retira da vida e do coração de todos esses pensamentos. Faz cada um enxergar a grandeza da Tua palavra. Que o Senhor restaure o olhar em todos esses relacionamentos. Que o Senhor restaure o amor. Que o Senhor restaure o respeito. Que o Senhor restaure a cumplicidade. Que nenhuma mulher mais se sinta invisível, pequena ou ignorada. Que o Senhor devolva a honra, o carinho e a atenção e a reciprocidade de todos os casais. Senhor, cura o meu coração também. Eu coloco diante de Ti cada ferida que ninguém vê, cada lágrima que escorreu em silêncio, cada oração que subiu aos céus quando minhas forças já estavam pequenas demais para continuar, assim como estou agora. Tira de mim toda a dor que ainda pesa no peito, toda a insegurança que tenta se instalar na minha mente, todo sentimento de rejeição que insiste em dizer que eu não sou digna de ser amado. Isso é obra de Satanás. Arranca de dentro de mim todo pensamento mentiroso que o pai da mentira quer me fazer acreditar em que eu não sou suficiente, que eu não sou importante, que eu não faço falta. Pois eu declaro diante de Ti e contra toda a voz contrária: eu sou Tua filha, eu sou filha do Criador, eu sou filha do Deus que reina sobre todas as coisas. Eu fui criada pelas Tuas mãos, sou conhecida por Ti desde o ventre da minha mãe. E o meu valor não está nas atitudes de ninguém, mas no Teu amor, que é eterno e imutável. Ó Senhor, cuida de mim quando ninguém cuida. O Senhor me vê quando ninguém vê. O Senhor me sustenta quando tudo parece querer desmoronar. Dai-me, Pai, sabedoria para agir quando eu precisar falar, e silêncio quando for melhor esperar. Dai-me paciência para suportar os processos sem desistir no meio do caminho. Dai-me fé para continuar crendo, mesmo quando os sinais forem poucos e as respostas demorarem. Fortalece a minha alma para não desanimar, não desistir e não retroceder por causa da dor. Ensina-me a confiar em Ti, não só quando é fácil, mas principalmente quando tudo em mim quiser chorar. Pai, hoje eu coloco este relacionamento completamente em Tuas mãos. Eu tiro do controle das minhas emoções, das minhas expectativas e do meu desespero e entrego tudo ao Senhor, porque só Tu sabes o que realmente precisa ser restaurado, o que realmente precisa ser curado e alinhado. Entra, Pai, onde eu não consigo alcançar. Restaura o olhar dele para mim, Senhor. Que os olhos que se afastaram volte com clareza, com ternura e com verdade. Restaura a conexão que parece perdida. Restaura a sensibilidade que se esfriou. Restaura o que o tempo, as feridas e as decepções tentaram destruir. Restaura tudo aquilo que o inimigo está tentando apagar com suas mentiras, confusões e orgulho. Que ele me veja novamente com um amor genuíno, não com frieza. Que ele me veja com verdade, não com dúvidas. Que ele me veja com honra, não com desprezo. Que ele me veja como alguém com quem vale a pena caminhar, construir e permanecer. Que o desejo de estar ao meu lado seja reacendido, não por carência, mas por direção do Teu Espírito.
Se for da tua vontade, Senhor, refaz caminhos, destrava sentimentos e alinha corações. Mas acima de tudo, refaz a mim. Cura-me primeiro, fortaleça-me primeiro, restaura minha identidade antes de qualquer relacionamento. E mesmo enquanto eu espero pela restauração do que foi quebrado, que o Senhor construa em mim uma mulher mais firme, mais segura, mais cheia da tua presença, capaz de sustentar e de ser sábia dentro do relacionamento. Eu confio em ti, eu descanso em ti, eu espero em ti, Senhor, porque quem deposita a vida nas tuas mãos jamais será decepcionado. Eu oro em nome de Jesus, porque eu creio e eu tomo posse dessa restauração de vida e de restauração no meu relacionamento. Amém, amém e amém. Senhor meu Deus, em nome de Jesus, eu me coloco diante de ti agora, com o meu coração sensível, aberto e profundamente honesto. Pai, eu venho porque estou me sentindo invisível para o homem que eu amo. Sinto que o meu valor se perde no silêncio, que minhas palavras se perdem no ar, que minha presença já não toca o coração dele como antes. Mas eu sei, Senhor, eu sei que o Senhor me vê. O Senhor conhece minhas emoções, conhece meu coração, conhece o meu amor, o meu sentimento, minhas lágrimas escondidas e o meu desejo sincero de viver um relacionamento curado e restaurado. Meu Deus, eu te peço, toca no coração dele agora, faz com que ele volte a me enxergar, que ele veja o meu amor, a minha dedicação, o cuidado que eu tenho por nós, a mulher que eu sou, a companheira que o Senhor colocou ao lado dele. Remove dos olhos dele tudo que impede que ele me veja como antes. Distração, frieza, cansaço, influências externas de amigos que não são amigos, mágoas não conversadas, pensamentos de distância, dureza emocional. Senhor, restaura o olhar dele sobre mim, que ele volte a me perceber nos gestos simples, no olhar, no toque, na rotina. Faz ele notar quando eu estou triste, quando eu estou feliz, quando eu preciso de apoio, quando eu preciso de um abraço. Que ele volte a me enxergar não como alguém comum, mas como a mulher que o Senhor escolheu para caminhar ao lado dele. Pai, transforma a maneira dele me olhar. Que o Senhor reacenda nele o brilho, a admiração, o desejo de estar perto, a vontade de compartilhar momentos, a alegria de me ter ao lado. Que cada barreira emocional que o inimigo tem tentado criar seja quebrada, pela autoridade do nome de Jesus. Senhor, eu oro para que o teu Espírito Santo visite a mente dele agora e traga a ele lembranças do amor que construímos, do nosso início, dos detalhes que nos aproximaram, dos sonhos que começamos juntos, das primeiras palavras que trocamos em busca de uma felicidade plena. Que essas lembranças voltem com força e que tragam ao coração dele uma nova sensibilidade, um novo respeito, um novo caminho. Meu Deus, eu te peço que ele volte a me valorizar, a me proteger, a me considerar nas decisões, a querer minha presença, a sentir falta quando eu não estiver por perto. Que ele sinta novamente aquela conexão profunda que vem de ti, aquela sensação de pertencimento que o Senhor colocou entre nós, porque tu dissestes, ó Pai, e deixará o homem a sua casa, unir-se-á a uma mulher, e serão ambos uma só carne. Pai, eu oro também pelos noivos, namorados, pelos casais que hoje estão lutando para manter viva a chama do amor. Neste momento em que o mundo jaz no maligno,
em que as pessoas estão dando ouvidos às coisas tão comuns como isso é normal, que casamento acabou, que os relacionamentos são livres. Ah, Senhor, retira da vida e do coração de todos esses pensamentos. Faz cada um enxergar a grandeza da Tua palavra. Que o Senhor restaure o olhar em todos esses relacionamentos. Que o Senhor restaure o amor. Que o Senhor restaure o respeito. Que o Senhor restaure a cumplicidade. Que nenhuma mulher mais se sinta invisível, pequena ou ignorada. Que o Senhor devolva a honra, o carinho e a atenção e a reciprocidade de todos os casais. Senhor, cura o meu coração também. Eu coloco diante de Ti cada ferida que ninguém vê, cada lágrima que escorreu em silêncio, cada oração que subiu aos céus quando minhas forças já estavam pequenas demais para continuar, assim como estou agora. Tira de mim toda a dor que ainda pesa no peito, toda a insegurança que tenta se instalar na minha mente, todo o sentimento de rejeição que insiste em dizer que eu não sou digna de ser amado. Isso é obra de Satanás. Arranca de dentro de mim todo o pensamento mentiroso que o pai da mentira quer me fazer acreditar em que eu não sou suficiente, que eu não sou importante, que eu não faço falta. Pois eu declaro diante de Ti e contra toda a voz contrária: eu sou Tua filha, eu sou filha do Criador, eu sou filha do Deus que reina sobre todas as coisas. Eu fui criada pelas Tuas mãos, sou conhecida por Ti desde o ventre da minha mãe. E o meu valor não está nas atitudes de ninguém, mas no Teu amor, que é eterno e imutável. Ó Senhor, cuida de mim quando ninguém cuida. O Senhor me vê quando ninguém vê. O Senhor me sustenta quando tudo parece querer desmoronar. Dai-me, Pai, sabedoria para agir quando eu precisar falar, e silêncio quando for melhor esperar. Dai-me paciência para suportar os processos sem desistir no meio do caminho. Dai-me fé para continuar crendo, mesmo quando os sinais foram poucos e as respostas demorarem. Fortalece a minha alma para não desanimar, não desistir e não retroceder por causa da dor. Ensina-me a confiar em Ti, não só quando é fácil, mas principalmente quando tudo em mim quiser chorar. Pai, hoje eu coloco este relacionamento completamente em Tuas mãos. Eu tiro do controle das minhas emoções, das minhas expectativas e do meu desespero e entrego tudo ao Senhor, porque só Tu sabes o que realmente precisa ser restaurado, o que realmente precisa ser curado e alinhado. Entra, Pai, onde eu não consigo alcançar. Restaura o olhar dele para mim, Senhor. Que os olhos que se afastaram volte com clareza, com ternura e com verdade. Restaura a conexão que parece perdida. Restaura a sensibilidade que se esfriou. Restaura o que o tempo, as feridas e as decepções tentaram destruir. Restaura tudo aquilo que o inimigo está tentando apagar com suas mentiras, confusões e orgulho. Que ele me veja novamente com um amor genuíno, não com frieza. Que ele me veja com verdade, não com dúvidas. Que ele me veja com honra, não com desprezo. Que ele me veja como alguém com quem vale a pena caminhar, construir e permanecer. Que o desejo de estar ao meu lado seja reacendido, não por carência, mas por direção do Teu Espírito. Se for da Tua vontade, Senhor, refaz caminhos, destrava sentimentos e alinha corações. Mas acima de tudo, refaz a mim. Cura-me primeiro, fortaleça-me primeiro, restaura minha identidade antes de qualquer relacionamento. E mesmo enquanto eu espero pela restauração do que foi quebrado, que o Senhor construa em mim uma mulher mais firme, mais segura, mais cheia da Tua presença, capaz de sustentar e de ser sábia
dentro do relacionamento. Eu confio em Ti, eu descanso em Ti, eu espero em Ti, Senhor, porque quem deposita a vida nas Tuas mãos jamais será decepcionado. Eu oro em nome de Jesus, porque eu creio e eu tomo posse dessa restauração de vida e de restauração no meu relacionamento. Amém, amém e amém. Senhor meu Deus, em nome de Jesus, eu me coloco diante de Ti agora, com o meu coração sensível, aberto e profundamente honesto. Pai, eu venho porque estou me sentindo invisível para o homem que eu amo. Sinto que o meu valor se perde no silêncio, que minhas palavras se perdem no ar, que minha presença já não toca o coração dele como antes. Mas eu sei, Senhor, eu sei que o Senhor me vê. O Senhor conhece minhas emoções, conhece meu coração, conhece o meu amor, o meu sentimento, minhas lágrimas escondidas e o meu desejo sincero de viver um relacionamento curado e restaurado. Meu Deus, eu te peço, toca no coração dele agora, faz com que ele volte a me enxergar, que ele veja o meu amor, a minha dedicação, o cuidado que eu tenho por nós, a mulher que eu sou, a companheira que o Senhor colocou ao lado dele. Remove dos olhos dele tudo que impede que ele me veja como antes: distração, frieza, cansaço, influências externas de amigos que não são amigos, mágoas não conversadas, pensamentos de distância, dureza emocional. Senhor, restaura o olhar dele sobre mim, que ele volte a me perceber nos gestos simples, no olhar, no toque, na rotina. Faz ele notar quando eu estou triste, quando eu estou feliz, quando eu preciso de apoio, quando eu preciso de um abraço. Que ele volte a me enxergar não como alguém comum, mas como a mulher que o Senhor escolheu para caminhar ao lado dele. Pai, transforma a maneira dele me olhar. Que o Senhor reacenda nele o brilho, a admiração, o desejo de estar perto, a vontade de compartilhar momentos, a alegria de me ter ao lado. Que cada barreira emocional que o inimigo tem tentado criar seja quebrada pela autoridade do nome de Jesus. Senhor, eu oro para que o Teu Espírito Santo visite a mente dele agora e traga a ele lembranças do amor que construímos, do nosso início, dos detalhes que nos aproximaram, dos sonhos que começamos juntos, das primeiras palavras que trocamos em busca de uma felicidade plena. Que essas lembranças voltem com força e que tragam ao coração dele uma nova sensibilidade, um novo respeito, um novo caminho. Meu Deus, eu te peço que ele volte a me valorizar, a me proteger, a me considerar nas decisões, a querer minha presença, a sentir falta quando eu não estiver por perto. Que ele sinta novamente aquela conexão profunda que vem de Ti, aquela sensação de pertencimento que o Senhor colocou entre nós, porque Tu dissestes, ó Pai, e deixará o homem a sua casa, unir-se-á a uma mulher, e serão ambos uma só carne. Pai, eu oro também pelos noivos, namorados, pelos casais que hoje estão lutando para manter viva a chama do amor. Neste momento em que o mundo jaz no maligno, em que as pessoas estão dando ouvidos às coisas tão comuns como isso é normal, que casamento acabou, que os relacionamentos são livres. Ah, Senhor, retira da vida e do coração de todos esses pensamentos. Faz cada um enxergar a grandeza da Tua palavra. Que o Senhor restaure o olhar em todos esses relacionamentos. Que o Senhor restaure o amor. Que o Senhor restaure o respeito. Que o Senhor restaure a cumplicidade. Que nenhuma mulher mais se sinta invisível, pequena ou ignorada.
Que o Senhor devolva a honra, o carinho e a atenção e a reciprocidade de todos os casais. Senhor, cura o meu coração também. Eu coloco diante de Ti cada ferida que ninguém vê, cada lágrima que escorreu em silêncio, cada oração que subiu aos céus quando minhas forças já estavam pequenas demais para continuar, assim como estou agora. Tira de mim toda a dor que ainda pesa no peito, toda a insegurança que tenta se instalar na minha mente, todo o sentimento de rejeição que insiste em dizer que eu não sou digna de ser amado. Isso é obra de Satanás. Arranca de dentro de mim todo o pensamento mentiroso que o pai da mentira quer me fazer acreditar em que eu não sou suficiente, que eu não sou importante, que eu não faço falta. Pois eu declaro diante de Ti e contra toda a voz contrária: eu sou Tua filha, eu sou filha do Criador, eu sou filha do Deus que reina sobre todas as coisas. Eu fui criada pelas Tuas mãos, sou conhecida por Ti desde o ventre da minha mãe. E o meu valor não está nas atitudes de ninguém, mas no Teu amor, que é eterno e imutável. Ó Senhor, cuida de mim quando ninguém cuida. O Senhor me vê quando ninguém vê. O Senhor me sustenta quando tudo parece querer desmoronar. Dai-me, Pai, sabedoria para agir quando eu precisar falar, e silêncio quando for melhor esperar. Dai-me paciência para suportar os processos sem desistir no meio do caminho. Dai-me fé para continuar crendo, mesmo quando os sinais forem poucos e as respostas demorarem. Fortalece a minha alma para não desanimar, não desistir e não retroceder por causa da dor. Ensina-me a confiar em Ti, não só quando é fácil, mas principalmente quando tudo em mim quiser chorar. Pai, hoje eu coloco este relacionamento completamente em Tuas mãos. Eu tiro do controle das minhas emoções, das minhas expectativas e do meu desespero e entrego tudo ao Senhor, porque só Tu sabes o que realmente precisa ser restaurado, o que realmente precisa ser curado e alinhado. Entra, Pai, onde eu não consigo alcançar. Restaura o olhar dele para mim, Senhor. Que os olhos que se afastaram volte com clareza, com ternura e com verdade. Restaura a conexão que parece perdida. Restaura a sensibilidade que se esfriou. Restaura o que o tempo, as feridas e as decepções tentaram destruir. Restaura tudo aquilo que o inimigo está tentando apagar com suas mentiras, confusões e orgulho. Que ele me veja novamente com um amor genuíno, não com frieza. Que ele me veja com verdade, não com dúvidas. Que ele me veja com honra, não com desprezo. Que ele me veja como alguém com quem vale a pena caminhar, construir e permanecer. Que o desejo de estar ao meu lado seja reacendido, não por carência, mas por direção do Teu Espírito. Se for da Tua vontade, Senhor, refaz caminhos, destrava sentimentos e alinha corações. Mas acima de tudo, refaz a mim. Cura-me primeiro, fortaleça-me primeiro, restaura minha identidade antes de qualquer relacionamento. E mesmo enquanto eu espero pela restauração do que foi quebrado, que o Senhor construa em mim uma mulher mais firme, mais segura, mais cheia da Tua presença, capaz de sustentar e de ser sábia dentro do relacionamento. Eu confio em Ti, eu descanso em Ti, eu espero em Ti, Senhor, porque quem deposita a vida nas Tuas mãos jamais será decepcionado. Eu oro em nome de Jesus, porque eu creio e eu tomo posse dessa restauração de vida e de restauração do meu relacionamento. Amém, amém e amém. Senhor meu Deus, em nome de Jesus, eu me coloco diante de Ti agora, com o meu coração sensível,
aberto e profundamente honesto. Pai, eu venho porque estou me sentindo invisível para o homem que eu amo. Sinto que o meu valor se perde no silêncio, que minhas palavras se perdem no ar, que minha presença já não toca o coração dele como antes. Mas eu sei, Senhor, eu sei que o Senhor me vê. O Senhor conhece minhas emoções, conhece meu coração, conhece o meu amor, o meu sentimento, minhas lágrimas escondidas e o meu desejo sincero de viver um relacionamento curado e restaurado. Meu Deus, eu te peço, toca no coração dele agora. Faz com que ele volte a me enxergar, que ele veja o meu amor, a minha dedicação, o cuidado que eu tenho por nós, a mulher que eu sou, a companheira que o Senhor colocou ao lado dele. Remove dos olhos dele tudo que impede que ele me veja como antes. Distração, frieza, cansaço, influências externas de amigos que não são amigos, mágoas não conversadas, pensamentos de distância, dureza emocional. Senhor, restaura o olhar dele sobre mim, que ele volte a me perceber nos gestos simples, no olhar, no toque, na rotina. Faz ele notar quando eu estou triste, quando eu estou feliz, quando eu preciso de apoio, quando eu preciso de um abraço. Que ele volte a me enxergar não como alguém comum, mas como a mulher que o Senhor escolheu para caminhar ao lado dele. Pai, transforma a maneira dele me olhar. Que o Senhor reacenda nele o brilho, a admiração, o desejo de estar perto, a vontade de compartilhar momentos, a alegria de me ter ao lado. Que cada barreira emocional que o inimigo tem tentado criar seja quebrada pela autoridade do nome de Jesus. Senhor, eu oro para que o Teu Espírito Santo visite a mente dele agora e traga a ele lembranças do amor que construímos, do nosso início, dos detalhes que nos aproximaram, dos sonhos que começamos juntos, das primeiras palavras que trocamos em busca de uma felicidade plena. Que essas lembranças voltem com força e que tragam ao coração dele uma nova sensibilidade, um novo respeito, um novo caminho. Meu Deus, eu te peço que ele volte a me valorizar, a me proteger, a me considerar nas decisões, a querer minha presença, a sentir falta quando eu não estiver por perto. Que ele sinta novamente aquela conexão profunda que vem de ti, aquela sensação de pertencimento que o Senhor colocou entre nós, porque tu dissestes, ó Pai, e deixará o homem a sua casa, unir-se-á a uma mulher, e serão ambos uma só carne. Pai, eu oro também pelos noivos, namorados, pelos casais que hoje estão lutando para manter viva a chama do amor. Neste momento em que o mundo jaz no maligno, em que as pessoas estão dando ouvidos às coisas tão comuns como isso é normal, que casamento acabou, que os relacionamentos são livres. Ah, Senhor, retira da vida e do coração de todos esses pensamentos. Faz cada um enxergar a grandeza da Tua palavra. Que o Senhor restaure o olhar em todos esses relacionamentos. Que o Senhor restaure o amor. Que o Senhor restaure o respeito. Que o Senhor restaure a cumplicidade. Que nenhuma mulher mais se sinta invisível, pequena ou ignorada. Que o Senhor devolva a honra, o carinho e a atenção e a reciprocidade de todos os casais. Senhor, cura o meu coração também. Eu coloco diante de Ti cada ferida que ninguém vê, cada lágrima que escorreu em silêncio, cada oração que subiu aos céus quando minhas forças já estavam pequenas demais para continuar, assim como estou agora. Tira de mim toda a dor que ainda pesa no peito, toda a insegurança que tenta se instalar na minha mente, todo sentimento de rejeição
que insiste em dizer que eu não sou digna de ser amado. Isso é obra de Satanás. Arranca de dentro de mim todo pensamento mentiroso que o pai da mentira quer me fazer acreditar em que eu não sou suficiente, que eu não sou importante, que eu não faço falta. Pois eu declaro diante de ti e contra toda a voz contrária: eu sou tua filha, eu sou filha do Criador, eu sou filha do Deus que reina sobre todas as coisas. Eu fui criada pelas tuas mãos, sou conhecida por ti desde o ventre da minha mãe. E o meu valor não está nas atitudes de ninguém, mas no teu amor, que é eterno e imutável. Ó Senhor, cuida de mim quando ninguém cuida. O Senhor me vê quando ninguém vê. O Senhor me sustenta quando tudo parece querer desmoronar. Dai-me, Pai, sabedoria para agir quando eu precisar falar, e silêncio quando for melhor esperar. Dai-me paciência para suportar os processos sem desistir no meio do caminho. Dai-me fé para continuar crendo, mesmo quando os sinais forem poucos e as respostas demorarem. Fortalece a minha alma para não desanimar, não desistir e não retroceder por causa da dor. Ensina-me a confiar em ti, não só quando é fácil, mas principalmente quando tudo em mim quiser chorar. Pai, hoje eu coloco este relacionamento completamente em tuas mãos. Eu tiro do controle das minhas emoções, das minhas expectativas e do meu desespero, e entrego tudo ao Senhor, porque só tu sabes o que realmente precisa ser restaurado, o que realmente precisa ser curado e alinhado. Entra, Pai, onde eu não consigo alcançar. Restaura o olhar dele para mim, Senhor. Que os olhos que se afastaram volte com clareza, com ternura e com verdade. Restaura a conexão que parece perdida. Restaura a sensibilidade que se esfriou. Restaura o que o tempo, as feridas e as decepções tentaram destruir. Restaura tudo aquilo que o inimigo está tentando apagar com suas mentiras, confusões e orgulho. Que ele me veja novamente com um amor genuíno, não com frieza. Que ele me veja com verdade, não com dúvidas. Que ele me veja com honra, não com desprezo. Que ele me veja como alguém com quem vale a pena caminhar, construir e permanecer. Que o desejo de estar ao meu lado seja reacendido, não por carência, mas por direção do teu Espírito. Se for da tua vontade, Senhor, refaz caminhos, destrava sentimentos e alinha corações. Mas acima de tudo, refaz a mim. Cura-me primeiro, fortaleça-me primeiro, restaura minha identidade antes de qualquer relacionamento. E mesmo enquanto eu espero pela restauração do que foi quebrado, que o Senhor construa em mim uma mulher mais firme, mais segura, mais cheia da tua presença, capaz de sustentar e de ser sábia dentro do relacionamento. Eu confio em ti, eu descanso em ti, eu espero em ti, Senhor, porque quem deposita a vida nas tuas mãos jamais será decepcionado. Eu oro em nome de Jesus, porque eu creio e eu tomo posse dessa restauração de vida e de restauração no meu relacionamento. Amém, amém e amém. Senhor meu Deus, em nome de Jesus, eu me coloco diante de ti agora, com o meu coração sensível, aberto e profundamente honesto. Pai, eu venho porque estou me sentindo invisível para o homem que eu amo. Sinto que o meu valor se perde no silêncio, que minhas palavras se perdem no ar, que minha presença já não toca o coração dele como antes. Mas eu sei, Senhor, eu sei que o Senhor me vê. O Senhor conhece minhas emoções, conhece meu coração, conhece o meu amor, o meu sentimento, minhas lágrimas escondidas e o meu desejo sincero de viver um relacionamento curado
e restaurado. Meu Deus, eu te peço, toca no coração dele agora. Faz com que ele volte a me enxergar, que ele veja o meu amor, a minha dedicação, o cuidado que eu tenho por nós, a mulher que eu sou, a companheira que o Senhor colocou ao lado dele. Remove dos olhos dele tudo que impede que ele me veja como antes. Distração, frieza, cansaço, influências externas de amigos que não são amigos, mágoas não conversadas, pensamentos de distância, dureza emocional. Senhor, restaura o olhar dele sobre mim, que ele volte a me perceber nos gestos simples, no olhar, no toque, na rotina. Faz ele notar quando eu estou triste, quando eu estou feliz, quando eu preciso de apoio, quando eu preciso de um abraço. Que ele volte a me enxergar não como alguém comum, mas como a mulher que o Senhor escolheu para caminhar ao lado dele. Pai, transforma a maneira dele me olhar. Que o Senhor reacenda nele o brilho, a admiração, o desejo de estar perto, a vontade de compartilhar momentos, a alegria de me ter ao lado. Que cada barreira emocional que o inimigo tem tentado criar seja quebrada pela autoridade do nome de Jesus. Senhor, eu oro para que o Teu Espírito Santo visite a mente dele agora e traga a ele lembranças do amor que construímos, do nosso início, dos detalhes que nos aproximaram, dos sonhos que começamos juntos, das primeiras palavras que trocamos em busca de uma felicidade plena. Que essas lembranças voltem com força e que tragam ao coração dele uma nova sensibilidade, um novo respeito, um novo caminho. Meu Deus, eu te peço que ele volte a me valorizar, a me proteger, a me considerar nas decisões, a querer minha presença, a sentir falta quando eu não estiver por perto. Que ele sinta novamente aquela conexão profunda que vem de ti, aquela sensação de pertencimento que o Senhor colocou entre nós, porque tu dissestes, ó Pai, e deixará o homem a sua casa, unir-se-á a uma mulher, e serão ambos uma só carne. Pai, eu oro também pelos noivos, namorados, pelos casais que hoje estão lutando para manter viva a chama do amor. Neste momento em que o mundo jaz no maligno, em que as pessoas estão dando ouvidos às coisas tão comuns como isso é normal, que casamento acabou, que os relacionamentos são livres. Ah, Senhor, retira da vida e do coração de todos esses pensamentos. Faz cada um enxergar a grandeza da Tua palavra. Que o Senhor restaure o olhar em todos esses relacionamentos. Que o Senhor restaure o amor. Que o Senhor restaure o respeito. Que o Senhor restaure a cumplicidade. Que nenhuma mulher mais se sinta invisível, pequena ou ignorada. Que o Senhor devolva a honra, o carinho e a atenção e a reciprocidade de todos os casais. Senhor, cura o meu coração também. Eu coloco diante de Ti cada ferida que ninguém vê, cada lágrima que escorreu em silêncio, cada oração que subiu aos céus quando minhas forças já estavam pequenas demais para continuar, assim como estou agora. Tira de mim toda a dor que ainda pesa no peito, toda a insegurança que tenta se instalar na minha mente, todo o sentimento de rejeição que insiste em dizer que eu não sou digna de ser amado. Isso é obra de Satanás. Arranca de dentro de mim todo o pensamento mentiroso que o pai da mentira quer me fazer acreditar em que eu não sou suficiente, que eu não sou importante, que eu não faço falta. Pois eu declaro diante de Ti e contra toda a voz contrária: eu sou Tua filha, eu sou filha do Criador, eu sou filha do Deus que reina sobre todas as coisas. Eu fui criada pelas Tuas mãos, sou conhecida por Ti
desde o ventre da minha mãe. E o meu valor não está nas atitudes de ninguém, mas no teu amor, que é eterno e imutável. Ó Senhor, cuida de mim quando ninguém cuida. O Senhor me vê quando ninguém vê. O Senhor me sustenta quando tudo parece querer desmoronar. Dai-me, Pai, sabedoria para agir quando eu precisar falar, e silêncio quando for melhor esperar. Dai-me paciência para suportar os processos sem desistir no meio do caminho. Dai-me fé para continuar crendo, mesmo quando os sinais foram poucos e as respostas demorarem. Fortalece a minha alma para não desanimar, não desistir e não retroceder por causa da dor. Ensina-me a confiar em Ti, não só quando é fácil, mas principalmente quando tudo em mim quiser chorar. Pai, hoje eu coloco este relacionamento completamente em Tuas mãos. Eu tiro do controle das minhas emoções, das minhas expectativas e do meu desespero e entrego tudo ao Senhor, porque só Tu sabes o que realmente precisa ser restaurado, o que realmente precisa ser curado e alinhado. Entra, Pai, onde eu não consigo alcançar. Restaura o olhar dele para mim, Senhor. Que os olhos que se afastaram volte com clareza, com ternura e com verdade. Restaura a conexão que parece perdida. Restaura a sensibilidade que se esfriou. Restaura o que o tempo, as feridas e as decepções tentaram destruir. Restaura tudo aquilo que o inimigo está tentando apagar com suas mentiras, confusões e orgulho. Que ele me veja novamente com um amor genuíno, não com frieza. Que ele me veja com verdade, não com dúvidas. Que ele me veja com honra, não com desprezo. Que ele me veja como alguém com quem vale a pena caminhar, construir e permanecer. Que o desejo de estar ao meu lado seja reacendido, não por carência, mas por direção do Teu Espírito. Se for da Tua vontade, Senhor, refaz caminhos, destrava sentimentos e alinha corações. Mas acima de tudo, refaz a mim. Cura-me primeiro, fortaleça-me primeiro, restaura minha identidade antes de qualquer relacionamento. E mesmo enquanto eu espero pela restauração do que foi quebrado, que o Senhor construa em mim uma mulher mais firme, mais segura, mais cheia da Tua presença, capaz de sustentar e de ser sábia dentro do relacionamento. Eu confio em Ti, eu descanso em Ti, eu espero em Ti, Senhor, porque quem deposita a vida nas Tuas mãos jamais será decepcionado. Eu oro em nome de Jesus, porque eu creio e eu tomo posse dessa restauração de vida e de restauração do meu relacionamento. Amém, amém e amém. Senhor meu Deus, em nome de Jesus, eu me coloco diante de Ti agora, com o meu coração sensível, aberto e profundamente honesto. Pai, eu venho porque estou me sentindo invisível para o homem que eu amo. Sinto que o meu valor se perde no silêncio, que minhas palavras se perdem no ar, que minha presença já não toca o coração dele como antes. Mas eu sei, Senhor, eu sei que o Senhor me vê. O Senhor conhece minhas emoções, conhece meu coração, conhece o meu amor, o meu sentimento, minhas lágrimas escondidas e o meu desejo sincero de viver um relacionamento curado e restaurado. Meu Deus, eu Te peço, toca no coração dele agora, faz com que ele volte a me enxergar, que ele veja o meu amor, a minha dedicação, o cuidado que eu tenho por nós, a mulher que eu sou, a companheira que o Senhor colocou ao lado dele. Remove dos olhos dele tudo que impede que ele me veja como antes. Distração, frieza, cansaço, influências externas de amigos que não são amigos,
mágoas não conversadas, pensamentos de distância, dureza emocional. Senhor, restaura o olhar dele sobre mim, que ele volte a me perceber nos gestos simples, no olhar, no toque, na rotina. Faz ele notar quando eu estou triste, quando eu estou feliz, quando eu preciso de apoio, quando eu preciso de um abraço. Que ele volte a me enxergar não como alguém comum, mas como a mulher que o Senhor escolheu para caminhar ao lado dele. Pai, transforma a maneira dele me olhar. Que o Senhor reacenda nele o brilho, a admiração, o desejo de estar perto, a vontade de compartilhar momentos, a alegria de me ter ao lado. Que cada barreira emocional que o inimigo tem tentado criar seja quebrada pela autoridade do nome de Jesus. Senhor, eu oro para que o Teu Espírito Santo visite a mente dele agora e traga a ele lembranças do amor que construímos, do nosso início, dos detalhes que nos aproximaram, dos sonhos que começamos juntos, das primeiras palavras que trocamos em busca de uma felicidade plena. Que essas lembranças voltem com força e que tragam ao coração dele uma nova sensibilidade, um novo respeito, um novo caminho. Meu Deus, eu te peço que ele volte a me valorizar, a me proteger, a me considerar nas decisões, a querer minha presença, a sentir falta quando eu não estiver por perto. Que ele sinta novamente aquela conexão profunda que vem de ti, aquela sensação de pertencimento que o Senhor colocou entre nós, porque tu dissestes, ó Pai, e deixará o homem a sua casa, unir-se-á a uma mulher, e serão ambos uma só carne. Pai, eu oro também pelos noivos, namorados, pelos casais que hoje estão lutando para manter viva a chama do amor. Neste momento em que o mundo jaz no maligno, em que as pessoas estão dando ouvidos às coisas tão comuns como isso é normal, que casamento acabou, que os relacionamentos são livres. Ah, Senhor, retira da vida e do coração de todos esses pensamentos. Faz cada um enxergar a grandeza da Tua palavra. Que o Senhor restaure o olhar em todos esses relacionamentos. Que o Senhor restaure o amor. Que o Senhor restaure o respeito. Que o Senhor restaure a cumplicidade. Que nenhuma mulher mais se sinta invisível, pequena ou ignorada. Que o Senhor devolva a honra, o carinho e a atenção e a reciprocidade de todos os casais. Senhor, cura o meu coração também. Eu coloco diante de Ti cada ferida que ninguém vê, cada lágrima que escorreu em silêncio, cada oração que subiu aos céus quando minhas forças já estavam pequenas demais para continuar, assim como estou agora. Tira de mim toda a dor que ainda pesa no peito, toda a insegurança que tenta se instalar na minha mente, todo sentimento de rejeição que insiste em dizer que eu não sou digna de ser amado. Isso é obra de Satanás. Arranca de dentro de mim todo pensamento mentiroso que o pai da mentira quer me fazer acreditar em que eu não sou suficiente, que eu não sou importante, que eu não faço falta. Pois eu declaro diante de Ti e contra toda a voz contrária: eu sou Tua filha, eu sou filha do Criador, eu sou filha do Deus que reina sobre todas as coisas. Eu fui criada pelas Tuas mãos, sou conhecida por Ti desde o ventre da minha mãe. E o meu valor não está nas atitudes de ninguém, mas no Teu amor, que é eterno e imutável. Ó Senhor, cuida de mim quando ninguém cuida. O Senhor me vê quando ninguém vê. O Senhor me sustenta quando tudo parece querer desmoronar. Dai-me, Pai, sabedoria para agir quando eu precisar falar, e silêncio quando for melhor esperar.
Dai-me paciência para suportar os processos sem desistir no meio do caminho. Dai-me fé para continuar crendo, mesmo quando os sinais forem poucos e as respostas demorarem. Fortalece a minha alma para não desanimar, não desistir e não retroceder por causa da dor. Ensina-me a confiar em Ti, não só quando é fácil, mas principalmente quando tudo em mim quiser chorar. Pai, hoje eu coloco este relacionamento completamente em Tuas mãos. Eu tiro do controle das minhas emoções, das minhas expectativas e do meu desespero e entrego tudo ao Senhor, porque só Tu sabes o que realmente precisa ser restaurado, o que realmente precisa ser curado e alinhado. Entra, Pai, onde eu não consigo alcançar. Restaura o olhar dele para mim, Senhor. Que os olhos que se afastaram volte com clareza, com ternura e com verdade. Restaura a conexão que parece perdida. Restaura a sensibilidade que se esfriou. Restaura o que o tempo, as feridas e as decepções tentaram destruir. Restaura tudo aquilo que o inimigo está tentando apagar com suas mentiras, confusões e orgulho. Que ele me veja novamente com um amor genuíno, não com frieza. Que ele me veja com verdade, não com dúvidas. Que ele me veja com honra, não com desprezo. Que ele me veja como alguém com quem vale a pena caminhar, construir e permanecer. Que o desejo de estar ao meu lado seja reacendido, não por carência, mas por direção do Teu Espírito. Se for da Tua vontade, Senhor, refaz caminhos, destrava sentimentos e alinha corações. Mas acima de tudo, refaz a mim. Cura-me primeiro, fortaleça-me primeiro, restaura minha identidade antes de qualquer relacionamento. E mesmo enquanto eu espero pela restauração do que foi quebrado, que o Senhor construa em mim uma mulher mais firme, mais segura, mais cheia da Tua presença, capaz de sustentar e de ser sábia dentro do relacionamento. Eu confio em Ti, eu descanso em Ti, eu espero em Ti, Senhor, porque quem deposita a vida nas Tuas mãos jamais será decepcionado. Eu oro em nome de Jesus, porque eu creio e eu tomo posse dessa restauração de vida e de restauração no meu relacionamento. Amém, amém e amém. Senhor meu Deus, em nome de Jesus, eu me coloco diante de Ti agora, com o meu coração sensível, aberto e profundamente honesto. Pai, eu venho porque estou me sentindo invisível para o homem que eu amo. Sinto que o meu valor se perde no silêncio, que minhas palavras se perdem no ar, que minha presença já não toca o coração dele como antes. Mas eu sei, Senhor, eu sei que o Senhor me vê. O Senhor conhece minhas emoções, conhece meu coração, conhece o meu amor, o meu sentimento, minhas lágrimas escondidas e o meu desejo sincero de viver um relacionamento curado e restaurado. Meu Deus, eu Te peço, toca no coração dele agora, faz com que ele volte a me enxergar, que ele veja o meu amor, a minha dedicação, o cuidado que eu tenho por nós, a mulher que eu sou, a companheira que o Senhor colocou ao lado dele. Remove dos olhos dele tudo que impede que ele me veja como antes. Distração, frieza, cansaço, influências externas de amigos que não são amigos, mágoas não conversadas, pensamentos de distância, dureza emocional. Senhor, restaura o olhar dele sobre mim, que ele volte a me perceber nos gestos simples, no olhar, no toque, na rotina. Faz ele notar quando eu estou triste, quando eu estou feliz, quando eu preciso de apoio, quando eu preciso de um abraço. Que ele volte a me enxergar não como alguém comum, mas como a mulher que o Senhor escolheu para caminhar ao lado dele.
Pai, transforma a maneira dele me olhar. Que o Senhor reacenda nele o brilho, a admiração, o desejo de estar perto, a vontade de compartilhar momentos, a alegria de me ter ao lado. Que cada barreira emocional que o inimigo tem tentado criar seja quebrada pela autoridade do nome de Jesus. Senhor, eu oro para que o Teu Espírito Santo visite a mente dele agora e traga a ele lembranças do amor que construímos, do nosso início, dos detalhes que nos aproximaram, dos sonhos que começamos juntos, das primeiras palavras que trocamos em busca de uma felicidade plena. Que essas lembranças voltem com força e que tragam ao coração dele uma nova sensibilidade, um novo respeito, um novo caminho. Meu Deus, eu te peço que ele volte a me valorizar, a me proteger, a me considerar nas decisões, a querer minha presença, a sentir falta quando eu não estiver por perto. Que ele sinta novamente aquela conexão profunda que vem de ti, aquela sensação de pertencimento que o Senhor colocou entre nós, porque tu dissestes, ó Pai, e deixará o homem a sua casa, unir-se-á a uma mulher, e serão ambos uma só carne. Pai, eu oro também pelos noivos, namorados, pelos casais que hoje estão lutando para manter viva a chama do amor. Neste momento em que o mundo jaz no maligno, em que as pessoas estão dando ouvidos às coisas tão comuns como isso é normal, que casamento acabou, que os relacionamentos são livres. Ah, Senhor, retira da vida e do coração de todos esses pensamentos. Faz cada um enxergar a grandeza da Tua palavra. Que o Senhor restaure o olhar em todos esses relacionamentos. Que o Senhor restaure o amor. Que o Senhor restaure o respeito. Que o Senhor restaure a cumplicidade. Que nenhuma mulher mais se sinta invisível, pequena ou ignorada. Que o Senhor devolva a honra, o carinho e a atenção e a reciprocidade de todos os casais. Senhor, cura o meu coração também. Eu coloco diante de Ti cada ferida que ninguém vê, cada lágrima que escorreu em silêncio, cada oração que subiu aos céus quando minhas forças já estavam pequenas demais para continuar, assim como estou agora. Tira de mim toda a dor que ainda pesa no peito, toda a insegurança que tenta se instalar na minha mente, todo o sentimento de rejeição que insiste em dizer que eu não sou digna de ser amado. Isso é obra de Satanás. Arranca de dentro de mim todo o pensamento mentiroso que o pai da mentira quer me fazer acreditar em que eu não sou suficiente, que eu não sou importante, que eu não faço falta. Pois eu declaro diante de Ti e contra toda a voz contrária: eu sou Tua filha, eu sou filha do Criador, eu sou filha do Deus que reina sobre todas as coisas. Eu fui criada pelas Tuas mãos, sou conhecida por Ti desde o ventre da minha mãe. E o meu valor não está nas atitudes de ninguém, mas no Teu amor, que é eterno e imutável. Ó Senhor, cuida de mim quando ninguém cuida. O Senhor me vê quando ninguém vê. O Senhor me sustenta quando tudo parece querer desmoronar. Dai-me, Pai, sabedoria para agir quando eu precisar falar, e silêncio quando for melhor esperar. Dai-me paciência para suportar os processos sem desistir no meio do caminho. Dai-me fé para continuar crendo, mesmo quando os sinais forem poucos e as respostas demorarem. Fortalece a minha alma para não desanimar, não desistir e não retroceder por causa da dor. Ensina-me a confiar em Ti, não só quando é fácil, mas principalmente quando tudo em mim quiser chorar. Pai, hoje eu coloco este relacionamento completamente em Tuas mãos
Eu tiro do controle das minhas emoções, das minhas expectativas e do meu desespero e entrego tudo ao Senhor, porque só Tu sabes o que realmente precisa ser restaurado, o que realmente precisa ser curado e alinhado. Entra, Pai, onde eu não consigo alcançar. Restaura o olhar dele para mim, Senhor. Que os olhos que se afastaram volte com clareza, com ternura e com verdade. Restaura a conexão que parece perdida. Restaura a sensibilidade que se esfriou. Restaura o que o tempo, as feridas e as decepções tentaram destruir. Restaura tudo aquilo que o inimigo está tentando apagar com suas mentiras, confusões e orgulho. Que ele me veja novamente com um amor genuíno, não com frieza. Que ele me veja com verdade, não com dúvidas. Que ele me veja com honra, não com desprezo. Que ele me veja como alguém com quem vale a pena caminhar, construir e permanecer. Que o desejo de estar ao meu lado seja reacendido, não por carência, mas por direção do Teu Espírito. Se for da Tua vontade, Senhor, refaz caminhos, destrava sentimentos e alinha corações. Mas acima de tudo, refaz a mim. Cura-me primeiro, fortaleça-me primeiro, restaura minha identidade antes de qualquer relacionamento. E mesmo enquanto eu espero pela restauração do que foi quebrado, que o Senhor construa em mim uma mulher mais firme, mais segura, mais cheia da Tua presença, capaz de sustentar e de ser sábia dentro do relacionamento. Eu confio em Ti, eu descanso em Ti, eu espero em Ti, Senhor, porque quem deposita a vida nas Tuas mãos jamais será decepcionado. Eu oro em nome de Jesus, porque eu creio e eu tomo posse dessa restauração de vida e de restauração no meu relacionamento. Amém, amém e amém. Se você deseja continuar sendo fortalecida todos os dias, entre agora mesmo no nosso grupo de orações do Telegram. O link também está na descrição do vídeo. Que Deus abençoe sua vida e os seus caminhos. Até o nosso próximo vídeo.